meu amigo. É meu amigo. Chifre é como assombração, geralmente aparece pra quem tem medo. É meu amigo. É meu amigo. Chifre é como assombração, geralmente aparece pra quem tem medo. Seja ignorante, mas não seja burro. Seja intolerante, mas não seja otário. Porque é melhor comer doce de leite com os amigos que merda sozinho. Se a sua mulher tem 1 milhão de amigos, parece ser castigo, mas fica o consolo. Porque mulher feia e jumento perdido, só quem procura é o dono. É meu amigo. É meu amigo. Chifre é como assombração, geralmente aparece pra quem tem medo. É meu amigo. É meu amigo. Chifre é como assombração, geralmente aparece pra quem tem medo. É triste a dor do parto, mas eu vou partindo. É inútil pelejar contra a mão do destino. Porque mulher feia tem vários hoje em dia. É a grande maioria. É meu amigo. É meu amigo. Chifre é como assombração, geralmente aparece pra quem tem medo. Stop. É isso aí, tu viu que eu esqueci a letra e a Wanda não esquece não, mano. A Wanda tem um computador, ela sabe todas as músicas, essa tudinho. Essa música aqui, tu é doida, essa música é bonita. Ela só se lembra do Edmar Cornim quando vê esse negócio, chifre é que nem assombração, né? É verdade. E hoje o caba me disse o seguinte, chifre é que nem raio. Ixi. Quanto mais medo o caba tem, mais ele cai, mas bem ele na leva, cabeça. Exatamente, ele cai com certeza. Bem na cabeça. É verdade. Isso é a pura verdade. Por falar em chifre, rapaz, o Bubu tá assim meio triste, né? Tá foi chifre também. Foi chifre, né? Foi. E esse bigode que ele tá usando agora, ele já tinha, mas é agora. É o bigode está... de espanar vassoura. Espanar vassoura. Pensei que era. E com a cachaça, né? Nesse bigode. É. Eu acho que sim. E outras coisas mais. Ixi, Maria, a Wanda tá sabendo de coisa. Vou nem atiçar, não. Porque... Deixa para lá. Devido ao horário, nós estamos passando no domingo às 4 horas da tarde. Com certeza. Né? Quer dizer, é o seguinte, Lero White agora. É toda quinta-feira às 22h e depois tem uma reprise no domingo para aqueles cabas velhos que não viram domingo às 4 horas da tarde e para o povo que não aguenta mais ver a cara do Luciano Huck. É. Mas, Wanda, por falar nisso, disseram que lhe viram com um véio saindo lá do Mercado Central, ó. Não, só se for o Manel, é o velho que anda comigo. Mas não era de sim, e estava isolado, e estava no lockdown medonho. Você surfa fazer lockdown onde? Cê, nada cê é aquele a ver, véio. Lockdown. Você não fez lockdown com aquele velho, não? De jeito nenhum. Não. Disseram que me viram fazendo. A velhice é uma doença que mata qualquer cristão. Dói o braço, dói a perna, dói o dedo e dói a mão. Dói o fígado e a barriga, dói o rim, dói o pulmão, dói o fim do espinhaço, dói a corda do... O quê? A corda da hora. E olha nós aqui de novo, né, cara? É o novo velho Lero White de sempre, temporada 2021, de volta na TVC, para que a amiga aprenda que tudo que sobe, desce, e tudo que desce é para baixo, viu, Wander? Tem isso aí. Lero White... É mais toucinho, mais piqui, mais dindim e mais farinha na mesa do pobre, do rico, do valente e do mufino. É melhor assistir Lero White do que passar o dia todo dando sabacu em menino. Para poder os meninos aprender matemática e nunca mais ficar na ré. Você ficou na ré alguma vez? Meu amigo, você ficou na ré alguma vez? Não, senhor. Ele ficou de ré. Agora não, viu? Mas... Só anda de ré. Sabe nem o que é ré. Sabe nem o que é ré. Mas vamos logo ao que vai cair na prova. Vamos falar aqui com o caba que vem hoje aqui para conversar com a gente. Que na arte de contar causos, esse caba sempre está no pico. Começa pelo sub. O homem tem um nome. Rapaz, o nome do homem é quilométrico. Eu não vou nem dizer, não, que eu vou esperar ele dizer aqui o nome dele. E o nome dele mesmo é Paraíba, que é sumidade. Mente até o
for fazer bico. Senão não está escrito aqui. Meu Deus. Eu vou chamar ele aqui, ele vai dizer o nome com o sobrenome dele, tudinho aqui, que eu não consigo dizer, não. É muito nome. Entra aqui, meu amigo Paraíba. Pode entrar, pode penetrar. Grande Paraíba, rapaz. Como é que tá tu? Tudo beleza? Maravilha. Como é o nome mesmo completo? Tirar aqui? Sim, tira a máscara, está todo mundo vacinado. Stefson Gereissati Macedo de Queiroz Dias Branco Matarazzo Marinho. Tinha Batista, mas eu tirei porque o Eike está preso, também está quebrado, aí eu... Sai fora. Sente-se ali como se estivesse sentando no colo de papilim. É demais. Rapaz, eu notei que você tirou o trompe, não tem mais o trompe não? Não, tirei muita gente, eu isolei, que está muita gente quebrando, viu? Também o trompe perdeu a graça, né? Perdeu. Deixa eu botar aqui no meu bolso, que essa aqui agora não fez nem um ano aí. Robert, você nós fizemos também aqui, né? Já tem duas, né? Já tem duas, a terceira vez, né? É. E o mais difícil nele agora vai ser botar o nome dele aqui. Você quer de perfil, fica melhor? Não, para aí. E o chifre também. Fala o seguinte, diga aí o nome todo de novo devagarzinho para ver se ele decora aqui. Vai, diz aí. Stefson Gereissati Macedo de Queiroz Dias Branco Matarazzo Marinho. Marinho. Aí o Batista saiu. Matarazzo com dois S, viu? Matarazzo. Mas sabe que tem um senador aí que eu estava vendo ali uma sessão do Senado, tem um tal de um catarrato, né? Tem. Um senador catarrato. É isso mesmo. Você podia usar também esse nome. Não, então, deixa o problema aí, rapaz, o melhor dele é porque não tem cabelo, já fica bem lisinho, né? É econômico. Não gasta tinta, pincel, só nada. Botar oi no ovo. É bom demais, cara. Não, ovo não, porque a sua cabeça é de ovo, mas é um ovo assim, atravessado. É um ovo deitado. De dinossauro. É deitado o ovo. Tudo bem, castiga aí. Faça o mais feio que você puder, Valdo. Que é isso, não atrapalhe mais do que eu já é. Grande Paraíba é o seguinte, macho. Eu vou logo começando aqui com uma pergunta. Oi, não. Que você estava começando a me contar ali fora e não acabou. Como foi o primeiro emprego seu aqui no Ceará? Você veio da Paraíba para cá, né? Você veio cedo? Você era novinho ainda? Mas... Eu sou de São Gonçalo, na Paraíba, que fica a 8.422 quilômetros de Nova York, para a esquerda. Bem pertinho. É a única referência que rapaz, tem. Rapaz, naquele tempo que aquele menino Bin Laden jogou aqueles aviões em cima de uns prédios lá, vocês não ficaram com medo lá não dele? Não, mas me criou uma certa revolta. Eu não falava com Bin Laden, não. Falava não? Não. Porque Bin Laden foi muito sacana comigo, viu? Vixe, mas o que foi que ele fez? Ele foi sacana. Foi no dia do meu aniversário, 11 de setembro, rapaz. Ah, rapaz, foi não mesmo. Não teve um pingo de consideração comigo. Eu acho até que você está sendo injusto. Foi uma homenagem, cara. Eu sou um dos principais suspeitos de ter matado o Bin Laden. Ele esculhambou meu aniversário. Você fez, foi escapar de um. Já pensou se ele lhe pega e lhe bota atrás? Você sempre levando assim pela redondeza, né, Bobo? Sim, mas me diga como é que foi o primeiro emprego aqui no Ceará. Rapaz, o meu primeiro emprego, eu cheguei aqui na década de 70 e tinha um amigo meu que era sobrinho do dono da loja Seta. Lembra da loja Seta? Loja sim, de calçado? Seta, me lembro. Aí eu disse, porra, eu estou desempregado, liso fedendo a peixe, porque é um liso, cheirosinho, já é ruim fedendo a peixe. Aí ele disse, eu queria que você me arranjasse um emprego aí na loja Seta. Eu disse, rapaz, eu vou fazer um teste. Se você for bom, você fica. Se não for, manda embora. E eu doido para trabalhar, para mostrar serviço. Eu digo, não, Itamar, não precisa fazer o teste, não. Eu passo o dia vendendo. Se você achar que eu sei vender, você segura o emprego. Se achar que eu não sei vender, você pode mandar embora. Ele disse, tudo bem. Aí ficou me observando, aí chegou o primeiro cliente. Queria um sapato Dockside. Dockside, como é o nome? Dockside. Dockside. Queria um Dockside, aí fui lá, peguei o sapato. O cara botou no pé e disse, rapaz, quanto é esse sapato? Como fosse hoje, R$70. Uhum. Eu digo, R$70, cara. Senão, não quero, não. Estou só com 40. Eu digo, leve, depois você vem deixar os 30. Fui lá dentro, embrulhei o sapato, entreguei. Aí o gerente desceu brabo. Rapaz, você é maluco? Sapato 70, tu deu 40? Aquele cara não vem deixar os 30, não. Eu digo, vem que eu botei um 40 e um 37.
Muito bom. Já que o cabelo ficar com um negócio desse. Rapaz, antes de prosseguir, vamos ver a previsão do tempo. Que eu já tinha vamos esquecido. Lá. Vamos descer com a previsão do tempo. Vamos ver o que tem para hoje. A Cunha. Previsão do tempo. Pelo que eu tô vendo aqui no mapa, olha, minha senhora, esse bicho preto, cabeludo, malamanhado, cheio de ponta, encebado aí debaixo da sua cama, minha senhora, isso não é coronavírus não, senhora. Sabe o que é isso aí? É chanha, minha senhora. Aí debaixo da sua cama e no outro canto também. Eu quero esse negócio se não for. Eita, minha senhora. Olha, cuidado, minha senhora. Ih, vai tocar aqui, Rona, pelo amor de Deus. Vai, vai, Deus. Desgraçou a chanha dela. Vai, senhora. Rapaz, esse Roda é cedo do bom. Tá aí, velho. Pense rapaz, no é um arrombado, né, cara? Ele, rapaz, ele arromba. Ele é que é o fresco. Pra ele não tem negócio de Maju, nem Rosana Jatobá, nem né, nada nenhum. Não. Ele sabe rapaz, é tudo. Isso aí é fichinha, rapaz. Eu fico muito feliz quando vejo o Valdeci, sabe? Ele não dá nenhuma demonstração de alegria quando ele, me vê. Ele faz de conta que nem tá ali, velho. Ele faz de conta que é um cachorro que tá passando perto dele. Não, você é gente boi. Que é, gente boi é tudo. É, mas eu estou vendo aqui que você é servidor público de Fortaleza. Você trabalhava no município, na prefeitura? Trabalhei na prefeitura de Fortaleza durante uns 17 anos. Mas você era responsável direto assim pelo prefeito? Você teve alguma obra aqui que foi obra? Se você obrou junto com o prefeito? Rapaz, eu pensava em fazer uma ponte daqui para Fernando Noronha, sabe? Para facilitar a ida do povo, né? Rapaz, você sabe que tem uma grande uma celebridade no Brasil, não vou dizer o nome não, porque foi burrice muito, que ela estava no Recife, querendo passar o Réveillon em Fernando de Noronha, mas não tinha mais voo, não tinha avião, e o secretário dela dizia que não podia. Ela foi e disse, eu vou de ônibus mesmo, rapaz, não precisa de avião. Ave Maria, não digo o nome, não. Não digo o nome, não. Fica... Eu pensei que esse negócio desse aniversário de uma galinha tinha sido feito na prefeitura. Não. Falcão, quando eu vim morar em Fortaleza, eu morava ali na Lineu Machado. Sim. Para quem não conhece Fortaleza, é no bairro ali perto do PC. João Vitor PC, João Vitor 3. E eu sempre gostei muito de festa. Eu peguei todas as pessoas que eu fiz amizade. A primeira coisa que eu perguntava, pai, qual o dia do teu aniversário? Eu anotava, eu sabia o aniversário de todo mundo. E todo fim de semana a gente fazia aniversário no quintal lá de casa. Era uma festa linda, muita cachaça, muita conversa. Ah. Aí, quando foi um sábado, não tinha ninguém aniversariando, ninguém ia preocupado. Eu digo, meu Deus, e a festa? Como é que eu vou fazer? Aí eu me lembrei, mamãe criava uma galinha que chamava Gogó de Sola. Gogó de Sola, conheço. Gogó de Sola, galinha, modelo de galinha. Pescoço pelado. Pescoço pelado. Eu me lembrei, eu disse, ah, mamãe, aquela galinha do pescoço pelado é o aniversário dela hoje. Pai, foi o melhor aniversário da história. E a galinha toda satisfeita lá? Vocês a galinha em cima da mesa lá, e todo mundo levava uma latinha de milho. Aquela milho enlatado, muita festa. Isso é que é legal, porque prova o amor pelos animais, né, bicho? É. Muito legal. Mas o aniversário começou 8 da manhã, quando deu 10 da noite, lotado ainda. Lotado. E mamãe, muito preocupada, chegou pra gente, a gente tudo embriagado, médio. Sim. Aí mamãe chegou e disse, meu filho, eu estou morta de preocupada. O que foi? Essa casa cheia de gente. Não tem mais um tira-gosto. Eu digo, mata aniversariante. Terminou a gente comendo aniversariante. Não é todo aniversário que você come aniversariante no final, não. Rapaz, é um final apoteótico. O próprio aniversariante doido, tem o prazer de servir aos convidados. Tu é doido. É termina meia-noite de comer aniversariante. Todo mundo comeu junto. Lá. É isso mesmo. Rapaz, mas peraí, você é um cara que conhece todo mundo, rapaz. Você é conhecido, você é amigo de Fagner, amigo de Papilim. Verdade. Raimundo Fagner. Você trabalhou muito tempo em rádio, né, também? Trabalhei bastante. 17 anos como são. Trabalhei mais uns 6 anos na TV Diário. Que tempo de rádio? Para quem não sabe, né, cara, o Paraíba era o candidato. O programa do Moção. Isso é uma falta de absurdo. Falcão, no rádio, tem a magia do rádio, é um negócio. Nessa época, eu acho que até o Tarcísio
estava com a gente estava em Recife, e chegou uma turma do interior, uma família inteira que queria conhecer a trupe do Mussão, uma mocinha muito emocionada, né? Foi até o trabalho de sair do interior para ver lá, e aquele trabalho para ver a gente transmitindo o programa. Quando a menina entrou, que abriu a porta, que ela olhou para nós e começou a chorar, achou nós tão feios. Que chorou, cara. Porque a gente tem essas belezas todas, né? É porque o rádio é enganativo demais. Eu, por exemplo, quando eu não conhecia Gomes Farias, ficava assistindo o jogo, eu achava que Gomes Farias era um cabo assim, tipo... Bonitão, né? Quando eu vi, rapaz, Olha a decepção medonha. Isso é Bastião Belmino que o pessoal já acabou por ver. Peraí, você também pegou pesado. Pois é. Aí eu fico pensando, você é um cabo que deve ser um cabo assim, muito querido pelo mulherio, porque você tem um físico assim de jogador de sinuca mesmo. Verdade, aquele cabo. Né? Como é que é essa história que você está procurando uma mulher na faixa de 80 para 90 anos? Que está... É, Falcão, eu tô decidi agora, eu estou querendo casar, né? É. Eu quero uma mulher numa faixa de 85, 90 anos. É mesmo? Rica. De preferência muito doente, porque você pegar uma véia sadia, você se lasca, viu? Você morre e ela fica. E a véia exigente, a véia que gosta de, né, de chegar então, junto. Já houve um lance comigo aqui, eu posso contar um amor que teve ou já vai? Peraí, deixa eu ver se ainda tem tempo nesse primeiro bloco. Acho melhor a gente encerrar esse primeiro bloco aqui, porque a história eu sei que é comprida. É. Aí depois a gente volta com essa história aí. Então, Valdeci Cunha aí, banda do Tony Ramos. Roda. Machucado, minha dona, essa sanfona, rapaz. Estamos apresentando, e o pior, você está assistindo Lero White, o programa do Falcão, nova temporada 2021 aqui na TVC. E hoje eu estou conversando com o Paraíba, é um nome medonho, depois eu peço para ele dizer de novo. Mas deixa eu mostrar aqui que eu recebi, rapaz. Piada do quilômetro. Aí tome gostar. É do Clinger Mota, rapaz. Eu não sabia. Clinger Mota é um jornalista das antigas, né? Foi vereador, foi tudo. Tem um livrinho aqui. Vou até dar de presente para o Paraíba para ele incrementar nas piadas. Então, peraí, pode ser que tenha uma piada. Beleza, mas não vai servir de nada, Falcão. Sim. Porque lá em casa, 8 filhos, né? 4 papai ensinou a ler e 4 ensinou a escrever. Só sei escrever, não sei ler não, mas eu peço alguém para ler. Já chama o outro irmão, um dos outros irmãos. Tem aqui também um livro chamado O Brega em Letras, a crítica social nas músicas cafona sob o contexto do regime militar, que é do Kleber Gordiano dos Santos. Tem aqui muita coisa de Valdir Soriano, de Odair José, muita coisa legal. E tem umas coisas que ele cita, umas músicas minhas aqui, embora mesmo não tenha sido da época militar, né? Mas é bom, esse livro é muito bom. E por último aqui tem também um livro do Edson Aran, rapaz, isso é muito bom. Esse cabo aqui, rapaz, ele escreveu História Jamais Contada da Literatura Brasileira. Tarcísio, ele conta as histórias de Machado de Assis num cabaré, não sei o que, é uma onda do mundo. É claro que é romanceado, né? Não são histórias verdadeiras, mas muito bem escrito. Legal, maravilha, de primeira. Rapaz, Josmilton, como é o nome mesmo? Stefson Gereissato Macedo de Queiroz Dias. Claro, meu Deus, o que é isso? É isso, no meio do programa. É um cabo aqui, mas... O que é que o senhor está olhando aí, homem? Isso é lá, é goteira. É, mano. Rapaz, negado, aproveita e dá uma vaga nesse corpo. Bora, rapaz. Você gosta e não engancha o chifre dele por aí, né? Senta. Peraí. Devagarzinho, agora que eles cabem entrou, não tinha nem pedido. Reforçou, vamos passar o rastro de corno, porque eu tenho um rastro do Paraíba e tenho um desse cabo agora, né? Vai, a Cunha. Bota esse corno pra dormir. Não dê mais cachaça a ele, pois ele anda revoltado, porque agora tomaram a mulher dele. Pronto, vá o seu. Paraíba, eu nem me lembro mais qual era a história que você estava contando, rapaz. Mas antes de você contar,
Me diga uma coisa. Você ganhou muito presente quando era menino? Você era um menino meio danado, né? Eu fico triste quando toca nesse assunto. É mesmo? Por quê? Hoje eu estou com 61 anos de idade. É. Só ganhei 2 presentes quando eu era menino. Eu fui o primeiro presente, eu tinha uns 9 anos. Eu ganhei uma enxada. Eu queria tanto bem a enxada que eu dormia com ela dentro da rede, com medo do povo carregar. E depois eu ganhei um galão. Sabe o que é? Você é do interior, você é de Pereira? Um galão, sei. Um galão, um pau com 2 latas. Aí vinha do açude subindo a ladeira com a Maria me deu um galão, um pau com 2 latas para ir buscar água no açude. Tava quase 3 quilômetros lá de cá para o açude. Rapaz. Rapaz, eu tinha tanto ciúme do meu galão que o pessoal chegava lá em casa, falei, me empresta esse galão para me buscar um caminho d'água. Eu digo, não, eu mesmo vou, porque pode se amassar meu galão. Eu dava umas 15 viagens por dia, mas não emprestava meu galão a ninguém. Você chegou a ter um galão? Rapaz, no interior, não, eu não tinha um galão não, porque a gente tinha um jumento chamado Roxinho, e aí ele que trazia água, aquelas ancoretas, né, que a gente botava no jumento para trazer água. Eu aí, tive um jumento também. Como era o nome? Tinha nome? Severino. Severino morreu. Qual era a marca do jumento? Era Candé? Era um gabinete. Um gabinete. Jumento gabinete. Rapaz, eu vou pedir para você explicar como é o jumento gabinete, não dá para falar sem assim, muita esculhambação como é o jumento gabinete. Rapaz, o jumento gabinete, sim. Se ele for castrado, é bom. Agora, inteiro, dá trabalho. Inteiro é um perigo. Se ele vê fezes, ele mete o focinho em cima. Ele não tira o focinho de cima da fezes. Tá bom, chega. E outra coisa, eu andava com um jornalzinho, quando ele enganchava, eu queimava. Ele dava um pulo quase dentro do açude. Pronto, ainda bem que tem um açude perto, né? Tem, é duro, sim. Coitado, rapaz. Sem açude não dá para andar num gabinete, não. Rapaz, antes da gente continuar, eu esqueci de falar o seguinte, né, Gador? Nós estamos sem e-mail agora é na base do WhatsApp. Tem aqui o Lero WhatsApp, que é o número 85, que é de Fortaleza, né? Bota 85 antes. É 992582600. Está escrito aqui, ó. 992582600. Pode mandar aqui, que essa semana eu não vou nem ler, não. Chegou uma pergunta para o Rodacir aqui, que um caba mandou. Rodacir, ele quer saber se esse soldado desconhecido era do Exército, da Marinha, da Guarda Municipal ou era soldado fuleirais mesmo? Rapaz, é o seguinte, se ele não foi soldado na oficina, não sei quem foi esse corno, não. Ele é desconhecido. É desconhecido, né? Se é desconhecido, como é que vai saber? Rapaz, falou em soldado aí, Falcão. Sim. Eu, uma vez, eu estava mais liso que o que eu estou hoje. É difícil, aí, né? Eu, a pé, aí queria comprar um carro barato. Apareceu um Chevette lá no Zé Valta e eu fui olhar. Um Chevette, parece que era R$ 1.050. Aí eu fui, quando cheguei lá, era de um soldado de polícia, o Chevette. Eu digo, rapaz, quanto é esse carro? Esse rapaz, R$ 1.050, menos nem um tostão. Mas eu fiz as contas, eu vou passar uns 6 meses a pé, andando de ônibus. R$ 3,50, a passar eu vou gastar mais do que o dinheiro do Chevette. Eu digo, é meu. Aí tirei o dinheiro do bolso e entreguei para o soldado. Aí eu disse, me dá o documento aí para mim ir embora. Ele disse, Maria, traz um papel aí, uma caneta. Aí eu fiquei assim, aí ele pegou um papel, aí escreveu lá, aí me entregou, está aí. Aí quando eu olhei, eu com medo dele, o cara, produção, como cheguei dentro do carro, que eu fui ler, sabe o que era que tinha no documento? É. Caro amigo, outro soldado. Se por acaso você parar esse Chevette, libere. Esse Chevette foi meu. SD Rocha. Era todo documento que eu tinha do Chevette. E aí a moral desse SD Rocha era de moral. É doido, não tem moral. Os cabos só olhavam de longe e viam que era do SD. Você parar numa blitz, não fala o nome de um oficial, não, que ele leva. Fala o nome de um soldado e, de preferência, o mais alterado que tiver na corporação. Vou falar em Chevette, rapaz. Como é a história desse Mané Flandeiro? Tinha um Mané Flandeiro? Rapaz, Mané Flandeiro, interior da gente, interiorzinho na Paraíba, São Gonçalo, é muito atrasado. Aí lá não tinha energia. E Mané Flandeiro fazia lamparina, aquelas tesouronas, pá, ele fazia lamparina. É, para quem não sabe, é o seguinte, as tesouras deste tamanho, né? Cortar frango. Aquelas folhas de frango e para ferrar a lamparina, é isso aí. Aí chegou energia.
Quando foi um dia, Mané Flandeiro conversando com o papai, disse: Zé Avelino, esse tal da energia, isso é um atraso. Depois que chegou a energia aí, a venda da lamparina foi lá para baixo. Caiu a venda da lamparina. Isso é um atraso mesmo. Atraso medonho. Porque se não tivesse energia, hoje todo mundo vendia lamparina. Eu mesmo ia vender isso lamparina. É doido, rapaz. O próprio Padre Cícero fez uma vez lá que vendeu as lamparinas da cidade tudinho. Ele falou, Padre Cícero, saber. Você sabe da história? Não, deixa eu terminar. Sim, terminei. Papai. Isso foi o que o papai disse para Mané Flandeiro? É. Mas, Manel, tu como tem muita prática com tesoura, por que tu não vai cortar cabelo? O cara cortava franco, o que tinha a ver cortar cabelo? Eu acho que foi ele que cortou o seu, foi? Foi. Aí lá em casa tinha 4 meninos, aí papai comprou umas tesouras menores, aquelas máquinas estouradorazinhas de pimenta. Mandou fazer um bancozinho, aí o Mané Flandeiro chegou lá em casa e fiquei despreocupado. Aí botou no banco. Aí ele pegou a maquinazinha, aí fez pá, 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 e arrudeou. Deu aquele tai arrudeando. Aí deu 2 passos para trás, eu no banco, ele fez assim. Aí viu que estava pro mato, sai. Fila da mãe esculhambou meu cabelo. Até hoje nunca mais prestou. Nunca mais prestou. Ô, Falcão, eu queria contar uma história aqui. Sim. Da minha avó. Sim. Não sei se você sabe, a minha avó foi a dançarina mais velha de balé. Sabia não. Foi. Sabia não. Vovó dançou balé até os 99 anos. Mas quando chegar em 100, eu paro. Balé clássico mesmo? Balé clássico. Aquele na ponta dos pés, né? Sim. Rapaz. Aí minha irmã fazia faculdade lá em Sousa e chamou uns amigos, umas amigas. Disse, olha, vamos lá em casa para ver a vovó dar uns passos de balé. E aí? Aí levou, chegou, vovó, queria que você desse uns passos de balé aqui para meus amigos. Pode botar música na vitrola. Aí botaram. Você lembra daquele taco corrido que tinha? É que chamava de... Como era o nome daquilo? Não era nem taco, não. É assoalho mesmo. Assoalho. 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 Aí vovó disse, tranquilo, filhinha. Bote música na vitrola. Taram. Como é que é o nome clássico que tu disse aí? Um clássico, uma roça de Strauss. Pronto. Foi essa mesmo, você me lembrou bem. Aí, quando botou e vovó desmanchou, era uma sala grande, vovó, para lá e para cá. Todo mundo pasmo, perplexo. Aí tá, rapaz. Senhora de 99 anos dançando um balé clássico. Soltazinha. Solta. Aí, quando terminou a música, vovó abriu escala. Prá! Abriu escala. É aquele que abre as pernas total, assim. É, uma perna para trás. 180 graus. É, uma perna para trás, uma fica com o mocotó para baixo, outra com o mocotó para cima. É. Aí vovó, prá! Rapaz, palmas e mais palmas. É, vem abaixo a plateia. Aí minha avó chamou minhas irmãs, minha filha, peço seus amigos para saírem. Não, vovó, pode levantar. Disse, não, eu quero que seus amigos saiam. Vovó, levante. Eu estou sem calcinha. Não, vovó, levanta, saia, desce. Ninguém vai ver nada. Não, é porque eu preguei no chão. Fez um efeito desentupidor de pia. Prá! Pregou. A ventola? Como é que meu nome? A ventosa. A ventosa. Rapaz, quando puxaram a véia, não vê o mosaico pregado? É aquela tábua corrida todinha. Aquela tábua corrida veio toda pregada. Mas, rapaz, quase que nós não conseguimos tirar, rapaz, a tábua da veia. Rapaz, eu estou imaginando... Não a é tábua veio cair, a tábua caiu lá fora. Eu estou imaginando, não é o fato de ter pregado, não, porque pode pregar, não sei qual é o tipo de... Eu estou imaginando, já com 90 anos tem essa sucção todinha. Mas... Minha avó isso e meu avô eram pessoas fantásticas, né? Rapaz, por falar nisso, você já contou aqui uma história, essa história uma vez, mas faz tempo, tem gente que não viu. A história, quando você era menino lá no interior da Paraíba, que Adolfo Hitler passou por lá, como foi essa história? Foi. Andaram contando essas histórias, querendo dizer. Não, quem passou primeiro foi Mengele. Ah, Mengele, doutor Mengele, rapaz. Mengele. Se tivesse hoje em dia nessa pandemia aqui, ia fazer um sucesso medonho. Tu é doido? Rapaz, eu, menino, toda a vida fui muito sapeca, né? E eu pegava umas mangas, umas goiabas, ia vender. Não, não é a história da manga, é do
Quando eu nasci, em 1960, estava no auge, né, da política do... E você sabe, você está falando uma coisa certíssima. Em 60, todo mundo tá, sabe, pensava que Mengele estava morto, mas ele estava não. Ele andava solto. Ele morreu no Brasil. Ele andava solto, era. Mengele morreu no Brasil. Então, quando eu nasci, papai cismou que meu padrinho ia ser John Kennedy, presidente dos Estados Unidos. O João, que era o irmão mais velho. É, o homem no auge da política mundial. Namorava até com o Marilyn Monroe. Você sabe da história mesmo. Então, eu gosto de contar para quem conhece a história. Aí papai cismou que meu padrinho ia ser John Kennedy, presidente dos Estados Unidos. Aí foi falar com o padre Siqueira. Sim. Seu padre nasceu um menino lá em casa, eu gostaria que o padrinho dele fosse o John Kennedy. E o padre disse, eu acho difícil, porque o homem é muito ocupado nos Estados Unidos. É mesmo. Vamos escrever uma carta para a Casa Branca, ver qual a possibilidade. Aí escreveram a carta. Com 3 meses, John Kennedy respostou para papai. Doutor Zé, Zé, me sinto muito honrado pela preferência que você tem que eu seja padrinho do Stephenson. Uhum. Stephenson, Gereissat, Marcelo, Queiroz, Dias, Branco, Matarazzo, Marinho. E Stephenson foi presidente americano, foi um dos primeiros. É por isso que ele gostou. Foi, aí papai já botou o nome americanizado. Mas, infelizmente, não tenho nenhuma viagem programada ao Brasil, principalmente ao interior da Paraíba. Mas como mais você precisamente faz? lá no, como era o nome da cidade? Hein? A cidade de vocês? É, era na Pitombeira mesmo. Então, aí que era difícil dele ir mesmo, né? Pitombeira. Mas como você faz tanta questão, posso ser padrinho por procuração. É, certo. Papai aceitou, veio uma procuração, me batizaram, foi uma festa linda. Eu me lembro, eu era muito criança, mas lembro, eu tinha 8 dias. 8 dias. certo. Menino, quando foi assim, com 6 meses, papai estava na Pitombeira, limpando uma roça, quando ele ouviu a notícia, um radinho pendurado numa estaca. Ah. Assassinaram John Kennedy, presidente dos Estados Unidos. Papai correu doido no caminho de casa. Vala, minha Nossa Senhora, mataram com o padre João Ken. Saiu doido, doido. Desse homem transtornado. Do jeito que ele ia correndo, se mamãe sofresse do coração, tinha morrido na hora. Ora, rapaz, uma notícia quando dessa. Ele chegou, mamãe estava tirando uma cinza de um fogão. Sim. Né? Que cinza é muito bom para botar em pereba de canela de menino. É mesmo, até que eu não sabia. Até mais um serviço de utilidade pública aqui do Leroy. É bom. Aí mamãe limpando, tirando uma cinza de um fogão. Cinza de Aveloz, é a melhor que tem. Aveloz, rapaz. Quando mamãe estava no fogão, papai entrou correndo e disse: aconteceu uma desgraça neste tanto com a nossa família. É. Aí mamãe disse: o que foi, Zé? Pelo amor de Deus. Eles mataram com o padre João Ken. Com o padre João Ken? A mãe ficou João, doida. Com o padre João. Padre João. Jojó. E aí? Pelo amor de mamãe, ficou rebolando feijão quente para tudo quanto era lado. Caldo quente, sujou as paredes todas. Pelo amor de Deus, Zé, como é que não tá aflição de comadre Jaqueline numa hora dessa? Vamos lá que eu vou dar um chá de camomila pra comadre. Rapaz. Aí encheram um tanque num jipe, andaram, gostaram, quase meio tanque. E não acertaram o caminho e voltaram. O caminho de Washington. Para chegar em Washington é difícil, saindo da Paraíba. Não, eles não iam para o Washington. Sim. Eles não iam mesmo para o Washington. Eles iam sair ali pela Pitombeira, vai pelo outro lado. Ah, né? Sim, pelo outro, para cortar caminho. Para cortar caminho, eles foram pela Pitombeira. Agora, pela cara da Wanda, aposto que ela não acreditou nessa conversa, não. A Wanda acredita em tudo que eu digo, né? A Wanda é minha amiga. Tudo que eu digo, ela acredita. Não, eu só achei invocado foi John Kennedy ter escrito o nome do seu pai. Certo, Zé? Foi do Zé. Pronto. Escreveu. Rapaz, mas começamos a terminar esse bloco, porque daqui a pouco tem o terceiro bloco e muito mais com raça aqui com Paraíba. A cunha aí, negada, né, tô nervando. Thank you.
estamos com o Laro White hoje conversando aqui com Jefferson Gereissati, etc, etc, pontinhos. Meu amigo Paraíba, aqui hoje estamos aqui. Mas antes de continuar a conversa, tem uma rodada de não sei de quê, né, Nick? Nick me avisou aqui que tinha uma rodada, rapaz. Leite em pó. Leite em pó. Mas isso é bom demais, rapaz. E aí você come assim mesmo, virando assim. Agora, antes de eu comer esse leite em pó, hoje era para mim ser um lourão de 2,15 metros de altura. Por quê? Porque quando a gente era menino, apetite, a gente tinha demais, mas as bolachas eram contadas lá em casa. Leite em pó eu tô vendo pela primeira vez hoje, acredito. Lá na Paraíba vocês conheciam o leite do Físio? Físio. Era isso aqui. Leite do padre na época, leite né? Do padre. Rapaz, como é que comia isso, hein, Rodacir? É virar da boca. É assim, é. Deixa eu ver. Se o programa continuar todo mundo desmaiado, é porque engasgou todo mundo. É bom, viu? É, mano. Rapaz, tá louco mesmo. É bom, viu? Rapaz, que... Falcão não pode nem falar. Tá melhorando a situação. Comi farinha com açúcar quando era menino. Chegou a comer? Comi. É, bem mesmo. Farinha com agora, açúcar. Ela com rapadura é melhor do que com açúcar. Né? Rapadura raspada. Rapaz, entrou num pivô aqui, Rodacir. Não sai mais não, mano. É, água. Enquanto, é muito bom, mas não quero mais não. Enquanto a gente tá engasgado aqui, dá para rodar o VT dos ensinamentos práticos para vender diário, né, galera? Para salvar nós aqui. Roda o VT aí para salvar nós. Pessoal, estamos mais uma vez aqui no Ilha Mar, aqui na Beira Mar, Fortaleza. Está mais um. Toda a gente esquece o nome do quadro, rapaz. Tanto tempo faz que a gente não faz. Ensinamentos práticos para a vida diária. Mais uma vez aqui com o Sassá. Sassá, desde a semana passada, está sentado no mesmo canto, na mesma posição, com a mesma camisa. Sempre está deixando tirar a máscara, que é para poder continuar. Era para ter trazido camisa para tirar a máscara, botar as máscaras, que eu estou também com o Nick. Diz que você tá com aquele velho avental. Levanta aí pro pessoal ver aí. Isso aqui é quando eu tinha 20 anos. Vamos passar uma providência um para Lucas. Lucas está aqui também. Lucas Cabelinho, Cachinho Dourado. Cachinho Dourado. Que trabalha aqui no Ilha Mari. E também com o Rodrigo Baiano. Isso, Baiano. Isso. É outro cabo que não precisa nem dizer que esse homem é da Bahia, né? Rodrigo Baiano. A cara do jacaré do tchan, rapaz. Você é o que do jacaré? Só falta dançar, viu? Já dançasse. Então vamos fazer uns avental para eles também, assim. Que nem o meu. Eu vou providenciar. Ai, é ou não é bonito? E hoje, rapaz, nós vamos fazer mais que nem na semana passada, nós vamos fazer mais um ensinamento aqui. O cabo que gosta de tomar uma. Você sabe que aqueles cabos, Rodrigo, que é inveterado, chega de manhã que vai no bar tomar uma, é todo se tremendo. Pode chegar na boca. Que é medonho. Aí o que acontece? Derrama a cachaça e passa vergonha perante o pessoal que tá no bar. Né? É verdade. Então eu vou ensinar um truque aqui, viu, Nick? Nick, você ainda tá lá, você ainda tá no Zé Valter ainda? Rapaz, eu mudei. Mudou. Na rua da frente. Sabe que anda muito no Zé Valter, né? Ando muito no Zé Valter. Ave Maria. Aí a sua mulher fica em casa sozinha. Em casa sozinha. Esse é o perigo. O Zé Valter é perigoso, tanto indo como voltando. É. Então, presta atenção. Diga aí, Rodrigo. E a culpa, como sempre, é do negão, né? Ah, sim. Aí é o baiano. Rapaz, mas sabe que o negão baiano é meio difícil, que é muito lento. Nada que ele vai. Ainda dorme no estacionamento. Ele foi e voltou. Ah, não brinque não, que o bicho tem cara de safadinho. Sim, ó. Então eu vou ensinar uma maneira de você não passar vergonha, beber, mesmo se tremendo aqui, derramando tudo, você vai beber tranquilo, veja como é. Você vai ter um cordão, você vai ter que ter um cordão, mas tá aqui, isso aqui é até uma enfia do meu sapato, do meu tênis. Você vê como serve pra tudo. Você vai pegar uma ponta, aqui ó, ponta dele, e dá aquela velha laçadazinha aqui, tá vendo? Ó, essa laçadinha aqui. Aí você vai, é melhor com a esquerda, você vai meter o dedo aqui, ó. Aí se você é canhoto, você mete aqui o dedo aqui e passa aqui pelo pescoço. Aí você está se tremendo com o seu manual lá do bar, bota ali a cana. Aí você vai arrastar. É uma boa, né? Depois volta. E você estando em pé no balcão, é a mesma coisa. Se tremendo todinho. Ah. E é ligeiro. E é ligeiro. É, bom demais. É mesmo. Isso é maravilha. Isso é
Vou levar isso pro meu dia a dia. Isso nem a NASA, eu tô pensando até em mandar pra NASA pra aqueles astronautas que estão lá. Estão feito ego lá em cima. Pode ser que tenha necessidade de um negócio desse, né? Gostou? Eu também acho, gostei. Gostou, Lucas? Adorei, homem, é show de bola. Então pronto, barra um presente que você dá pro Cabo Velho, seu marido, minha senhora aí, arranja um negócio desse, pro Cabo não passar vergonha na bodega da esquina. É isso aí, menino. Ensinamentos práticos para a vida diária. Guarda assim, rapaz, o nosso WhatsApp aqui do Lero White, o Lero WhatsApp, que é o 85992582600. Já chegou a pergunta para você, Valdeci, ó. Pergunta aí, Valdeci, quem é o autor dessa frase? Se estudar fosse bom, jumento já nascia sociólogo. Quem foi que disse isso? Pai, foi Paulo Freire, que fez 100 anos. Agora. Rapaz, não acredito. Foi mesmo. Foi, Paulo Freire. É, mas Paulo Freire disse isso. Ele disse. Rapaz, que caba do bairro, é por isso que o homem é internacionalmente conhecido. Internacional e é corno também. Ave Maria, que isso, que é isso. Mas para aí, como é a história do seu avô que morreu 7 vezes, mas que foi? Ah, antes ele já tinha um nome, né? É. O nome do meu avô era Gato Sá. Gato Sá. Gato Sá. É. Meu avô foi o homem que mais tomou cachaça no mundo. Não foi só na Paraíba, não. No mundo todo. No mundo todo. Não tem esse negócio de americano. Não. Ninguém bebeu cachaça igual o meu avô. Primeira vez que meu avô morreu, ele caiu de cima do jumento do nada. Pá! Quando... a morte invocada. O cabo caiu. Morreu de uma queda do jumento. Tanto conversando... batendo um papo com o jumento, bá no chão. Sim. Aí pegaram o vovô, levaram lá para casa. Muitos netos, todo mundo louco pelo vô. Menino, e nessa hora, quando aí chegava aqueles cabas que pegam na azia do caixão, pegava a ruma de neto, não leve vô. Nessa putaria já ia com quase 70 horas. Vou inchando. Outro menino agarrado. Hã? O povo tudo agarrado no caixão. Mas eram 160 netos se agarrando no caixão. Não leve, vô. Não leve. Rapaz, o vô começou a fermentar. A gente vê na hora uma explosão do velho. Cheio da cachaça? Abrindo as laterais. Aí dona Gilca, parteira. Menino, sabe que um defunto com 70 e tantas horas, ele começa a soltar aquelas espumazinhas. Começa a virar o beiço. Do canto da boca. Aí dona Gilca pegou, melou um algodãozinho de álcool e passou na boca de vô. Quando passou, ele foi assim. É o que não era cachaça. Ele foi puxando, o velho levantou-se, pode! E saiu e todo mundo bateu palma. E ele só... O herói, né? O caba retornar depois de 70 horas. Quase 8 dias. Você está com 8 dias. Aí. Foi direto pro bar. Com certeza foi tomar um. Escapou, bonzinho, só fedia que só. Fedendo que só um defunto. Com 8 dias, né? É, bicho, é brincadeira não. Aí... Nem Lázaro passou esse tempo todo morto. Outra morte de vô. Sim. Quando o vô morreu, ele disse: agora está morto. Agora tá morto. Essa outra não foi queda de jumento também, não. Não, essa ele deu 3 pulos para trás e caiu duro. Meu avô tinha 2,15 metros. Eita, rapaz, era maior do que Oscar Schmidt. Era. E sabe que todo velho, quando morre, ele dá uma esticada. Estica, é por isso que os crentes dizem, estica, irmão. É porque o cabo estica. Aí meu avô pô, esticou mais 16 centímetros, foi para 2,31. Valeu, meu. Aí mandaram buscar todos os caixões que tinha na região. Para se emendar um no outro? Aí quando botava vô dentro e botava os pés, a cabeça ficava fora. Quando botava a cabeça, os pés ficavam fora. Aí chamaram um primo meu, e doido, todo mundo doido, e chamaram Bastião, meu primo. Esse meu primo fuma tanta maconha que o apelido dele era Rita Lee. Que é isso? Aí pegaram um... Aí pegaram uma ele Bastião pegou uma colher do pedreiro, foi uma das coisas mais feias que eu vi na vida. Sim, aí? Aí foi na canela do velho. Tá. Tá! Aí arregaçou o pé do velho para trás. Para trás, assim. Quebrou as duas canelas. Rapaz, deve ter ficado lindo. Na segunda canela, quando arregaçou, o velho tornou. Mas também já estava com 5 dias. Acordou com a dor, essa dor. Com a dor.
O defunto não suportou a dor. Aí eu me lembro, foi umas 8 vezes que o vô morreu. A 8ª vez foi que deu certo. Ah, até a 7ª ele voltou. Ele voltava, certo. Dava um jeito. Ele não queria ir. Eu estava preocupado se você ia contar as 8 vezes, porque a gente ia até amanhã de manhã. Quando foi na 8ª vez, sim, ele vinha de Marisópolis bebo. Sim. Aí o caminhão de Assis Firmino, carregado de lenha, faltou freio. Aí passou por cima dele com jumento e tudo. Aí misturou os pedaços do velho com os pedaços do jumento. Aí ficaram, o jumento tornou, mas ele não, acho que botaram o coração dele no jumento. Eu pensei que tinha transformado um ser só, eu tinha acordado um homem meio jumento. Ave Maria. Foi uma conversa curtinha, do meu avô mesmo, ele tomava tanta cachaça que uma das mortes do velho, aí mandaram chamar o padre para fazer a extremoção. Sabe o que é a extremoção? Sei, aquela que quando o cabo tá para morrer, o padre vem com os olhos, senta os olhos e passa no cabo, faz uma cruz e tal. Aí chamaram o padre, aí o padre Siqueira chegou lá e disse, qual santo que ele é devoto? É. Santo Antônio. Tem uma imagem de Santo Antônio aí? Tem. Aí trouxeram a imagem de Santo Antônio e botaram na mão do vô. Quando botou, ele fez assim, tá sem a tampa, que mais quebra a cabeça da imagem. Pensando que era um litro de cana. Pensando que era um litro de era, tinha uma chorando na rampa, né? Me lembrei daquela história de Zé Lazinho, da imagem do Padre Cícero, né? Que o bebo viu um cabo com a imagem do Padre Cícero, para me dar um gole dessa coca aí. Estou brincando negado aí do Cariri. Padre Cícero é meu padrinho, aqui é só brincadeira, não estou falando mal do Padre Cícero, não. A minha família é toda devota de Padre Cícero. Eu também sou. Meu primo saiu da Paraíba e foi para Juazeiro, Bastião, meu primo, quando ele com a carteira, com 5 mil reais no bolso. Cara. Ixi, mano, naquela época era dinheiro muito, né? 5 mil. Bate a mão no bolso, cadê a carteira? Uhum. Ele ajoelhou-se e olhou para a estátua de Padre Cícero. Será que Padre Cícero ajudasse que eu achasse minha carteira, que eu dava 2.500 a ele e ficava com 2.500. Quando ele olhou, a carteira não estava de lado. Olha, isso é milagre. Aí ele pegou a carteira, viu que o dinheiro estava dentro e disse, vê esse Padre Cícero como é, ninguém pode dizer uma brincadeira. Com o meu dinheiro do Padre Cícero, mas acaba sem vergonha. Rapaz, para aí, como é que foi essa história do recado quando você era menino? Você foi dar um recado? Como é que foi o negócio do recado? Falcão, por falta de celular, a gente sofria muito quando era menino. Era mesmo, viu? Não sei, no seu interior, no meu não tinha celular. Não tinha nem telefone normal, mas no celular não tinha nada. Aí meu tio Luiz, bruto que sou o cão, os tios mandavam no sobrinho do mesmo jeito que o pai mandava. Aí tio Luiz, no pingo de meio-dia, disse, vá lá na casa de Assis Firmino, diga a ele que manda o caminhão e a balança, que o algodão está todo pronto. Uhum. Se esse caminhão e a balança não estiver aqui, 9 horas da manhã eu vendo esse algodão para outra pessoa. Eita, pai. Aí eu fui a pé, 42 quilômetros, correndo. Quando eu cheguei lá, só tinha uma velhinha, a mãe de Assis Firmino, chamava ela Casinha, velhinha, toda se tremendo. Então, aí eu cheguei, a porta só abria embaixo, a porta só abria em cima, embaixo ficava fechada, e eu fui na porta e disse, seu Assis Firmino está aí? A velhinha toda se tremendo. Disse, está não, meu filho, está não. Eu digo, olha, eu sou sobrinho de Luiz Avelino. E ele mandou avisar o seu Assis Firmino que manda o caminhão e a balança, que ele já está com o balanceiro lá. Se amanhã, 9 horas, o caminhão e a balança não estiver lá, ele vende o algodão para outra pessoa. Tá certo, eu dou o recado. Eu digo, a peça velha não vai dar o recado, não, e eu vou dar outra viagem dessa, 45 quilômetros. Ave Maria, muito longe, mano. Para ir correndo. É demais. Aí eu sentei num coqueiro que tinha lá fora. A casa de Assis Firmino parecia uma igreja, só tinha retrato de santo nas paredes, não tinha outra coisa. Aí eu sentei lá com o pedacinho, Assis Firmino chegou, não deu a menor atenção a mim, pulou do cavalo e entrou em casa. Aí a velhinha, mãe dele, Casinha era o nome dela, disse, Assis, eu quero. Ainda agora chegou uma amarelinha aí, fake salcão.
E ficou aí na porta, tarará, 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 tarará. E foi embora. Olha que recado bem dado da porra. Ave Maria. Que é isso, Nick? Tá chegando correspondência? Rapaz, é porque nós, os cabos já souberam que nós vamos fazer aqui um quadro futuramente para analisar o negócio de exame. Mandaram o exame aqui, rapaz. Mas o doutor Valdeci está aí. Leva ali para o Valdeci para ele examinar. Eu sei que é tipo uma radiografia, mas eu não entendo. Valdeci, o que é isso aí? É um raio-x, né? É uma cauterização. Ora, se o general Pazuello... Está grávida ou não está? O que é isso? É uma ultrassonografia? Que diabo é isso, hein? E aí, Valdeci? É o seguinte, pelo que eu estou vendo aqui, ela está grávida e tem três meninos, viu? Três meninos aí? É, três meninos. E o sexo dos meninos? É tudo macho? Deixa eu ver aqui. Dá. Dá? Você viu? É dois machos e uma fêmea. Vixe, mas rapaz, isso aqui é bom. É. Esse aqui é do... Ora, se o general Pazuello foi ministro da saúde, viu? Por que o Valdeci não pode saber um negócio desse, né? E o pessoal fica pensando... O pessoal fica pensando que para o cabo saber dessas coisas tem que fazer faculdade. Não precisa, não. Não, precisa não. Precisa não. Ou como eu parei de estudar faltando 18 anos para terminar a medicina. Foi mesmo. Parei no Jardim da Infância. Por falar em infância, como é que foi aquela história da poeira do seu batizado? Você pegou uma doença na poeira do batizado? Peguei uma gripe na poeira do meu batizado, não fiquei bom ainda. Eu tinha 3 dias de nascido. Rapaz, eu estava vendo aqui que você botou aqui que tem um irmão seu que é pão duro e mora no Tianguá. Mora no Tianguá. Ave Maria. Pai, meu irmão é tão miserável mesmo que chama, né? É. Meu irmão morava em Tianguá. Aí veio a Fortaleza, deixou uma Hilux bem novinha na garagem e veio de ônibus. No meio da serra, o ônibus faltou freio. Sim. O motorista fazia curva que levantava uma banda para virar aí. É, ficava só em dois pneus assim. Pai, foi um chororô tão grande dentro desse ônibus. Imagina os gritos maduros. Tu é doido, uma serra daquela altura. E tinha gente que gritava, oh meu Deus, vou perder meu pai. Ô, tô minha Nossa Senhora, vou perder minha mãe. Oh, meu Deus, vou perder minha mulher e meus filhos. Quem mais chorava era meu irmão, olhando para a passagem. E eu que comprei de volta, vou perder a volta. Será que você é miserável? Rapaz, Robert, como é que tá aí? Deixa eu dar uma olhada aqui ligeiramente, só aqui para nós. Rapaz, tá invocado. Isso não é Alexandre Moraes, não, o ministro? Até isso, rapaz. Rapaz, que coisa, mano. Porque existem cabeças tão perfeitas que não precisam de cabelo para cobrir. Rapaz, falta quantos minutos aí? Se dá tempo para eu me mostrar um negócio. Um minuto dá tempo. A simpatia para salvar cachorro mordido de cobra. Como é essa? Eita! Como é, mano? Rapaz, no meu bairro tinha um cara, Geraldo dos Botinha, não tem, Geraldo tá vivo. Geraldo tá vivo. Tem simpatia para todo mundo. O problema que você tiver, Geraldo dos Botinha resolve. Aí uma cobra mordeu. Ah. O cachorro de Matos Cordeira. E ele foi lá no Geraldo. Sim. Geraldo, a cobra mordeu meu cachorro. Acho que o bichinho vai morrer. Ele disse, volte imediatamente. E deu um grito na orelha dele. Chama o nome da mulher mais fofoqueira do bairro, que o veneno sai todinho. Aí Matos voltou correndo, aí levantou a orelha do cachorro e gritou, sim, Fátima, irmã do Paraíba! Pronto. Aí o cachorro se esquentou e virou o zóio, morreu. Morreu. Aí ele voltou e disse, rapaz, você não disse que chamasse o nome da mulher mais fofoqueira, o cachorro escapava? Escapa. Eu chamei o cachorro feio e foi morrer. Ele disse, chamou o nome de quem? Disse, da irmã do Paraíba. E Geraldo fez, aquilo é dose para elefante, não é para cachorro, não. É raro na dose. Rapaz, com esse nome simbólico, né? Agora só a próxima semana. Não perda, porque na próxima semana, quinta-feira, às 22 horas, tem mais Laruarte. É isso aí. Aí vamos ouvir a banda Tô Nem Vendo. Valber vai terminar aqui o desenho para entregar. Bora, Valber.